Oi, meu povo lindo, cheiroso! Salve, salve! E aí, meus amores e minhas amoras, como é que tá vocês? Tá bem? Boa tarde. Oh, bom dia, boa tarde, boa de madrugada pra nós. Vamos almoçar, pessoal. Olha, macarrão. Macarrão, Nath, macarrão. Chega, minha boca tá enchendo de água, tá? Linguiça. Ai, Nath, tu não se dá com linguiça pra quem come. Vou comer. Ai, gente. Hã? Uma delícia. Que unha boa, viu, gente? Essa unha aqui. minha cunhada, viu? Vocês estão chegando aí agora. Que não sabe. Minha cunhada especial. Ela tá almoçando agora. E aí? Como é que tá vocês? O celular descarregou, ó. Oh, meu Deus. Almoço. Tá vendo isso aqui inchado, gente? É do braço, ó. Tudo inchado. Essa parte aqui. Ai, só Jesus na causa. Mas a gente vai vencendo, né? A gente fala assim, mas a gente vai vencendo. A gente vai dando glória a Deus. Passando pela prova, dando glória a Deus. Vou botar aqui um pouquinho de farinha aqui no caldinho da carne, da galinha. Quase engasgo. Delícia. Beijo aí pra Fortaleza. Maceió, Rio de Janeiro, São Paulo, BH, Minas Gerais, Coimbra, beijo no coração de vocês, Salvador, Feira de Santana, Santo Antônio de Jesus, Bom Jesus da Lapa, Gando Bahia. Ai, meu Deus. Se eu tivesse almoçando lá em casa, a Enzo falava, tal cidade, né? Passou direto de ano, graças a Deus. Foi para a escolinha de futebol, ganhou medalha,
né? Tava me mostrando hoje. Era pra eu tirar uma foto com ele, com a medalha, acabei esquecendo. Pra postar aí na comunidade. Gente, ontem eu não gravei. Eu me esqueci de falar isso pra vocês. Porque eu fui levar amanhã pro cardiologista, tá? E aí... cheguei já tarde, gente. Eu fui 9:30 da manhã. Quando eu cheguei aqui, já era... acho que umas 3 horas, 4 horas. Nem me lembro mais. Então... não tive como gravar ontem. Quem me segue aí no Instagram, vê lá. Agora ela vai pra Salvador. Vai lá pra Salvador. Porque as catreias dela, a catreia, vocês viram aqui, né? Tá com as... tá quase entupida, né? Tá 60% e poucos entupida. Então, a gente vai levar ela pra um tratamento lá. O médico já tá tudo marcado. Eu vou dando notícia pra vocês. Viu? Até falei ontem com o Natan, acabei esquecendo de falar a ele. Porque graças a Deus, aqui tem muita gente que vem de Natan pra nosso canal aqui. Viu? Aí a mãe, já vou levar ela pra fazer o eco. Dia 26. Uma ultrassom das catreia. É catreia, né? Essas veias aqui. A minha tá até alterada, tá vendo? Já tô preocupada já. Já quero passar pelo cardiologista pra ver. Ah, caróticas. Catreia. Oh, gente, não. Essa blogueira de vocês é demais. É carótica. Porque marido não falou logo. Carótica. Ah, é isso aí. Vocês ouviram, né? Ele falando. É isso aí. Aí talvez ela vai ter que botar uma mola, não sei o quê. Mas... desde já peço oração pra vocês. Pra nossa mãezinha aqui, hein? A Dejinha mais famosa do Brasil, tá? Por favor. E peço assim a vocês. Que não... se inscreveu aí, né? Se inscreve.
O pessoal perguntou quantas coxas tem minha galinha, gente. 2 coxas. Falar pra vocês, Deus é bom o tempo todo, Deus é bom, né? Aí, terminou, gente. Ai, Deus, obrigado por esse almoço que me faça muito bem na minha casa, na de vocês também. Que Deus nunca deixe faltar o pão de cada dia da nossa casa, gente. Tá? E você que não é inscrito ainda, se inscreve no canal da Rainha da Galinha. Tá bom? Aqui da cidade de Candu, Bahia. Meu canal, Rainha da Galinha. Eu tentei ver o nome aí, mas não dá porque a claridade distorce. Mas foi alguém do canal que digitou no outra plataforma que eu estou lá. Gente, é, como eu falo pra vocês, sempre, né? Bota Deus no início, que ele dá o laço final, tá bom? Que Deus abençoe cada vida, cada pessoa que vem aqui no meu canal, assiste, dá o like, comenta, compartilha. Mesmo se você não quiser comentar, deixa seus emojis, deixa emoji. Não faz mal nenhum, gente. Deixa emoji, emoji, emoji. Ai, Nath, não tô afim de falar nada. Ai, Nath, você tá comendo de mão, não gosto. Ai, Nath. Gente, deixa eu falar pra vocês. Tem gente que fala... Que fala aí da minha cerveja. Tem gente que fala que eu sou morta fome, que eu como que nem uma louca, que como parecendo que eu tô 3 dias presa na jaula. Fala-se. Fale bem, fale mal de mim, mas fala... Eu não tô nem aí, tá? Quanto mais vocês falam mal de mim, é dar engajamento, eu não posso fazer nada, tá bom? Esse aqui é meu almoço, tá? De manhã eu comi uma crepioca, agora eu tô almoçando, à noite, às vezes eu como uma crepioca, às vezes eu não como. Quem me segue lá no meu Instagram, Rainha da Galinha, sabe, vê lá o que eu como, o que eu não como. E acabou. Eu não tenho que estar satisfazendo todo mundo. Que Deus nos satisfazeu, né? Ai, Deus foi tão bom, mas... É isso aí. Mas é isso aí, viu, gente? Mas se inscreve aqui no canal da Rainha da Galinha. E fique à vontade para compartilhar, comentar. E assistir o vídeo até o final, por favor, tá? Tchau, Deus abençoe.